Boa tarde, galera. Sejam bem-vindos à live dos Amigos Cantores de Central de Minas. A live vai contar com a participação de diversos artistas do nosso município. Vamos ficar agora com a nossa primeira atração. Tudo certo aí, meninos? Tudo certinho. Então, com vocês, Cleiton, Franklin, Plínio e Fabrício. Quem te vê passar assim por mim não sabe o que é sofrer. Ter que ter você assim, sempre tão linda. Contemplar o sol do seu olhar e ver você no ar, na certeza de um amor, e me achar o nada, pois sem ter seu carinho eu me sinto sozinho, eu me afogo em solidão. Oh, Ana Júlia, oh, Ana Júlia, nunca acreditei na ilusão de ter você pra mim. Me atormenta de Brasil, começando mais uma live aqui entre os amigos de Central de Minas e de Floresta também, né? É muito bacana estar mais uma vez nesse domingão, ensolarado, gravando mais uma live pro pessoal aí, tá bom? Vamos curtir, vamos ficar à vontade, beber pode, tá? Em casa, vamos beber sossegado, tranquilo, vamos na paz então, vamos lá! Um, dois, três... Vocês esperam uma intervenção divina, mas não sabem que o tempo agora está contra vocês. Vocês se perdem no meio de tanto medo de não conseguir dinheiro pra comprar sem se vender. E vocês armam seus esquemas ilusórios, continua só fingindo que o mundo ninguém vê.
Porto Elétrico. Obrigado, Renato Russo, por essa linda canção. Alô, oh, alô, Cleiton. Ele mandou um abraço aqui para os nossos amigos lá da América, que estão nos ajudando aí. E principalmente ao grupo VIPs de Central de Minas aí, que da outra live, eles quase me bateram, eu não falei o nome dele. Alô, Ney. Alô, Elton. Alô, Alemão. Alô, nossos amigos. Hein? Aquele abraço a todos vocês. E vambora, hein? Fazer mais Marquinhos? É isso aí, vamos fazer mais uma canção, anos 80 aí, né? Anos 80, que a galera curte pra caralho. Vamos lá, então. Faz bem, né, para a alma, isso aí. Próxima canção, toda vez que eu canto essa música, eu lembro do meu amigo Gimiro. Lembro do meu amigo Gimiro. Um abraço, meu amigo Gimiro. Essa vai para você, hein. Sunshiny day.
Na verdade, meu amigo Vinícius, eu queria oferecer a outra música pra você, mas eu errei o repertório aqui. A próxima vai pra você, tá bom? Também. Segura aí, porque eu errei aqui, rapaz, a ordem dos fatores, dos tratores, né? Fala, meu amigo Plínio. É o seguinte, tenho que agradecer a todos que estão aí nos assistindo em casa. Fico em casa porque o corona tá aí. Muito obrigado a todos vocês pela presença, nos ajudando, que estão nos ajudando a fazer essa live aqui entre amigos. Alô, Janaí, daqui a pouco é você, meu querido. Cadê o Guta? É, bora, rapaz. Guta, prepara a garganta aí, que é você na próxima, hein? Agradecer também, Plínio, muito a Deus por dar paciência pra gente, né? Que o negócio é feio, é complicado. É isso aí, vamos correndo atrás. O Liel tá aqui desde 6 da manhã, meu amigo parceiro, Liel, lá de Barra de São Francisco. Grande amigo, sonorização maravilhosa. Essa quero pra você, meu amigo Gimiro. Se você curtir a música, manda um like aí lá no YouTube, que vai, a gente vai agradecer, tá bom? Meu vizinho jogou uma semente no seu quintal. De repente brotou um tremendo matagal. Meu vizinho jogou uma semente no seu quintal. De repente brotou um tremendo matagal. Quando alguém lhe perguntava que mato é esse que eu nunca vi, ele só respondia, não sei, não conheço, isso nasceu aí. Ele só respondia, não sei, não conheço, isso nasceu aí. Mas tô aqui pra sujeira, o patrão estava sempre na jogada, porque o cheiro era bom e ali sempre estava uma rapaziada. Os sombrios confiaram ao ver todo dia uma aglomeração e deram corte. Conheço aquele mato, chefia, e também sei quem plantou. Lá nos federais, grampearam e levaram o vizinho inocente. Na delegacia ele disse, doutor, não sou agricultor, desconheço a semente. Quando os federais, grampearam e levaram o vizinho inocente. Na delegacia ele disse, doutor, não sou agricultor, desconheço a semente. É, mas meu vizinho vou acelerar agora.
um tempinho, meu amigo, dá um tempinho. É isso aí. Ô, Luana, prepara aí, que logo de seguida é você, hein? Ô, Cleiton, na outra live, na primeira live que nós fizemos, não mandei aquele abraço pro nosso querido Alexandre. Alô, Alexandre, aquele abraço para você, meu querido. É isso aí, meu amigo Kleber. Tá nos assistindo aí. Desculpa aí, Pleno. Meu amigo Kleber também lá da Flórida, aquele abração, grande amigo meu. E mandar também um abraço para Adriana, Camilim, pro Geraldo, pro filho dela, que fez aniversário ontem, o Fredson. Aquele abraço, valeu! Vamos lá fazer a saideira para finalizar o primeiro bloco. Vai entrar meu amigo Gustavo, meu amigo Janaí, para fazer aquele fandango para a galera aí, tá bom? A menina mais bonita da cidade vai chegar agora para dar um recadinho para vocês aí agora, hein? Vamos lá? Olá, Luana. Agora vou passar uma bola para nossa amiga Luana. Alô, Genaí. Alô, Gustavo. Pode chegar aí para cá.
Enquanto os meninos estão ali se organizando, eu vou mandar um alô para os nossos patrocinadores. Tá? É o Renato Alves, Timão, Boniek Barreto, Leilomar Alemão, Tassiano Tatá, Edmilson Romarinho, a Vera Enfermeira, Fazenda RR Soares, o Regis, né, onde está acontecendo aqui a nossa live, o vereador Cuquinha, Márcio Lopes Contador, a Advocacia Basilato, doutor Lucas, o Otaviano Laia, nosso prefeito Tavinho, Gilberto Cunha, o vice-prefeito, JJ Construtora, Casa Martins, Delina Martins, Juscelio Dornelas, o secretário de esportes, engenheiro Cássio, quero mandar um abraço aqui para minha amiga Nanda, o Fernandão da Construtora, o Bar do Nenzin, Cupim Eletrônica, Pierre Mendes, a Advocacia do Dr. Denilson, Cerro Verde Florestal, o consultório odontológico do Dr. Marcílio, Pit Stop em Central de Minas, Casa do Produtor José Luiz, Angelita Basilato, Pleimar Pereira Pinto, o Tiaguinho Souza, Ferreira Construção, Posto Central, o Adão Secretário de Obras, Eletrozema em Central de Minas, a Daniela, nossa secretária de saúde, Ultragás, o Inovar, a Fran Alves Fotografia, o Caixaneiros 2020, a galera do Caixaneiros, e a Cia do Cheiro. Temos também o Tiago Gonçalves e a Daniela Locutora. E aí, meninos? Eles ainda estão se organizando ali. Aí a gente vai esperar um pouquinho. Eu vou mandar um outro alô aí para os nossos patrocinadores, que são os grandes responsáveis, né, por essa live, por tudo que está acontecendo aqui hoje. E vocês fiquem ligadinhos aí, que tem muita coisa legal vindo, muita música boa, muita galera aí legal para cantar para a gente. Agora com vocês. Certinho aí? Pode? Pode chamar? Então tá, agora com vocês, Gustavo e Genaí. É isso aí, galera. Boa tarde, Brasil. Boa tarde, Central de Minas. Um abraço para os nossos amigos aí. Obrigado pelo convite, Antônio Cleiton, Plínio Diniz, né? Essa família maravilhosa centralense aí. Um abraço para a galera do YouTube aí, junto com a gente aí, junto e misturado. Genaí Silva e Gustavo Zerão. Grande maestro Giovanni nos teclados, né, Genaí? Bom demais da conta, viu? Muito obrigado pelo carinho de vocês que estão em casa aí curtindo essa live maravilhosa, tá bom? Só tem gente linda e maravilhosa junto com nós hoje curtindo. Central de Minas, Floresta e todo o Brasil curtindo junto com nós. A gente vai fazer um forró bem gostoso pra vocês curtir em casa, tá bom? Juntos e misturar. É isso aí, simbora, maestro Giovanni! Eita, menina! Chama no piseiro aí! Quem tá em casa pode cantar juntinho comigo aí, vó. A galera do fundo aí, velho. Ei, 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 ei. Alô, Piriguete. Ei, alô, Piriguete. Ei, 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 ei. Alô, Piriguete. Maestro Giovanni,
gosta de uma bolinha, cavalgada e forró. Até amanhecer o dia, gosto de um rabo de saia. Não esquece que eu sou casado. Se você se apaixonar, eu vou tentar te amar. Pelo carinho de vocês que estão em casa curtindo essa live maravilhosa demais a conta, juntamente meus amigos Central de Minas, Floresta e todo o Brasil. É isso tá aí. Bom? Agradecendo aí também todos os patrocínios oficiais, tá bom, viu, gente? Obrigado pelo carinho. Gustavo, fala um pouquinho pra nós, meu pai. Geraí Silva, eu queria agradecer desde já aos nossos amigos internautas aí que estão se ligando pela gente aí, pelo YouTube, né? Tá junto com a gente misturado aí. O pessoal que está aqui acompanhando aqui, toda a equipe que está produzindo aqui essa festa maravilhosa aqui, essa live dos amigos, né? Eita nós! Rapaz, depois eu quero saber de quem foi a ideia. Foi maravilhosa, quero dar os parabéns, né? E desde já agradecer o convite do Antônio Cleide e do Plínio mais muito uma vez. Muito obrigado, viu? Agradecer Antônio Leão Cleide, da sonorização, Cleide. Frank Lane, fazendo essa live linda e maravilhosa, hein? Tamo junto e misturado. Vamos pra tipizeira então, meu amigo Giovanni. Chama na bota, pai. Chama na bota aí, alô pressão. Joga pra cima aí, cara. Alô, tipizeiro do papai. Olha o pneu. Cheguei. Chama na bota. Mais uma vez. Giovanni do Cegado, seu nome do menino. Alô, meu empresário Natan. Sucesso em todo o Brasil! Segura a jovença!
Eu era só um lance e uma distração. O meu corpo era só diversão. O nosso combinado era não ligar. Mas tá sentindo falta da cama amarrotada, das roupas. Cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. Saiu na madrugada e viu que tava errada. Tá desesperada. Amarrotada das roupas pela casa. Cheiro de amor no ar. Cheiro de amor no ar. Saiu na madrugada e viu que tava errada. Tá desesperada. Louca pra me encontrar. Então bebe, vem me procurar. Então bebe, chama o geralzinho, vai. Então bebe, vem me procurar. Bebe, vem me procurar. Então bebe, vem me procurar. Agradecer mais uma vez a galera aí. Não podia deixar de agradecer o nosso amigo Regi, proprietário aqui dessa fazenda linda, né? Os nossos amigos aí. Alô, Regi, muito obrigado aí. Grande amigo e parceiro. Ao meu amigo Gumalino também. Ei, Gumalino, o homem faz um rango bom demais, né, Genaí? Bruto, bruto. O grande dele gostoso, viu? Gustavo, agradecendo também o convite aí. Essa live maravilhosa, tá bom, gente? Muito obrigado pelo carinho de cada um de vocês que estão em casa curtindo juntamente com a gente. É isso tá aí. Fica em casa, curte com a gente de montão, tá bom? Dá bastante like lá, curte bastante Central de Minas e Floresta pra todo o Brasil, vou tá bom? Vou te falar um negócio que eu sei, um domingão desse aqui de tarde, o sol, da... Deus é tão bom que botou uma nuvem na frente ali. Tá rachando os coqueiros. Vamos embora então, meu amigo Frank da Rádio de Itabirinha. Vamos lançar então, Giovanni. Bora, Genaí. Chama na volta. Esse é sucesso estourado em todo o Brasil. Quem tá em casa vai cantar juntinho comigo. Alô, meu amigo Cleide, alô, meu amigo Cleide Dini. Alô, tá com nojo da tua cara. E eu não quero nem de graça. Digo que eu bato nem a pau. E que tu não vale o real. Mas é só tu ligar pra mim que eu não existo. Eu queria dizer não, mas eu consigo. É só você me ligar. As pernas fica bamba. Bateu saudade, eu vou parar na sua cama. Liga pra mim, só passa você me ligar. E eu vou correndo sem tua graça. Falta você me ligar. Falta você me ligar. E eu
bebê. Basta você me ligar, hein, Genésio Silva. Se você me ligar, eu vou te encontrar, viu, pai? Você tá doido. Vamos demais da conta, viu? Vamos demais, então. Essa música aqui eu quero oferecer pro meu amigo João Marco. Alô, João Marco. Essa é pressão, papai. Giovanni nos teclados, diretamente de Mantenópolis pra todo o Brasil. Eita, véi. Gustavo. Esse é o domingo mais agitado de Central de Minas e todo o Brasil. Gustavo, segura um pouquinho. Não esquecendo a galera que tá em casa aí também, tá bom? E daqui a pouco... Tem nossos amigos aí, tem várias atrações nas noites, tá bom? Na tarde, né? Maravilhosa. Vai ter meu amigo Zé Carlos de Floresta, meu brother de coração. Fabinho do Forró vai estar com a gente aí também hoje, tá bom? Hoje, a tarde tá recheada de coisas gostosas pra vocês. É isso, né? Aí, Janaí. O João Vitor, Zé Carlos, meu amigo Cleiton, Plínio Diniz, o Franklin, o nosso amigo Fabrício, o baixista também. Rapaz, os homens derretem. Central de Minas é a terra dos artistas, né não? Chama na bota, pai. Chama na bota, Giovanni Miserável. Ah, miserável. Puxa, negão. Acredito. Se alguém tocar
Valeu, moçada. Tamo junto e misturado. Sucesso em todo o Brasil. Os cantores do Vozeirão, não é não, Janaí Silva? Gustavo, bom demais. Gustavo, vamos fazer um sertanejinho? Mais uma pra afinar. Pra terminar com chave de ouro, gostoso demais da conta. Sem perder. Pra quem curte em casa. É isso aí, meu amigo. Você vai chorar, bebê? Rapaz, eu tô de óculos hoje porque o sol tava quente, mas agora piorou. Dá o óculos pra mim, vai. Ele não vai, não. Todo mundo que tá em casa vai cantar junto comigo assim, ó, pra ficar bonito e na moral. Vamos assim, ó. Eu caminhei sozinho pela rua, falei com as estrelas e com a lua. Sentei no banco da praça, tentando te esquecer. Adormeci e sonhei com você. Nos sonhos você vem provocante. Me deu um beijo doce, me abraçou. E bem na hora cá, no ponto alto do amor, já era dia, o ar me acordou. Todo mundo em casa vai. Seu guarda, eu não sou vagabundo, eu não sou delinquente, sou um cara carente, eu dormi. Certeza que ficou mais lindo em vocês em casa do que eu. A minha consecução é das mais lindas. Vocês estão em casa, vou cantar junto com a minha senhora. Nos sonhos você vem provocante. Me deu um beijo doce, me abraçou. Alô, Gustavo, alô, Janaí. Obrigado pelo carinho. Quero agradecer a todo mundo que está participando dessa live, a todos os nossos patrocinadores, as pessoas que estão aí nos assistindo. Agora a gente vai para a saideira. Vocês estão preparados aí? Tá no jeito aqui, pode deixar com nós, né, então, filha? Tá, aqui, vamos para mais um bloco. Não tenha dinheiro, de resto, deixa com nós. Agradecendo, Gustavo, o carinho de cada um que está em casa aí curtindo com nós, tá bom? Muito obrigado, né? Pelo carinho de sempre, por tudo, aqui juntamente, a cada um amigo que está aqui, curtindo junto com nós, a galera de Central de Minas e Floresta, esse carinho especial, tá bom? Obrigado, Cleito, obrigado, Plini, obrigado a cada um amigo que está aqui junto com nós hoje, obrigado, meu amigo Regi aí, pelo carinho de sempre, Giovanni, diretamente de Mantenópolis. Janaí, agradecer também nosso amigo Helder, tecladista também, que esteve aqui com nós mais cedo aqui. E o nosso amigo Natan. Alô, Natan, tamo junto e misturado? Simbora então, tu tá querendo, bebê! Saiu rasgando no salão no meio-dia.
amigo Tim, que tá aí com nós, viu? Outra formação! Diretamente de Central de Minas pra todo o Brasil, os cantores do Mozeiro! Gustavo Ribeiro! Sucesso aí, Renan Silva! Oita, coração apaixonado! Silva! Mais um sucesso estourado em todo o Brasil! Diretamente da minha terra natal, pra todo o Brasil! Gustavo, na minha concepção das mais lindas! Todo mundo em casa, vamos cantar juntinho comigo? Diz pra mim assim, ó! Eu não consigo te esquecer, e os pensamentos só me faz sofrer. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho e me desacordar, parece até ser um castigo. A solidão. Essa paixão deu outra chance pro meu coração. Aonde estou que eu não perco a cabeça? Bate pra mim antes que eu enlouqueça. Aonde estou que isso mundo tira? Será que dia isso vai se acabar? Aonde estou? Eu não consigo te esquecer, e os pensamentos só me faz sofrer. A cada dia chego a delirar. Se for um sonho e nem se acordar, parece até ser um castigo. A solidão acaba comigo. Eu posso mais te ver sem essa paixão. Show de bola, hein? Valeu, meninos. Agora deu pra animar, hein? Quero mandar aqui um alô pra toda a galera da prefeitura, o nosso secretário de administração, Thiago, nota 10. Mandar um alô aí pros meus amigos, Ana Paula, Natan, o André. E vamos lá. Eu quero lembrar vocês que aqui do lado esquerdo da tela tem um código, QR Code, para fazer doações para a galera aqui que está sendo responsável por toda essa live. E aí, quem quiser doar, é só estar abrindo o seu leitor de código e faz a doação pelo PicPay de qualquer valor. Vai estar ajudando muito aí a galera e está fazendo possível, né? A gente está realizando outras lives como essa.
Agora a gente vai mandar um outro alô e deixar aqui toda a nossa gratidão para os nossos patrocinadores. Vamos lá. É o Renato Alves, o Timão, Boniek Barreto, Leilomar Alemão, Tassiano Tatá, o Edmilson Romarinho. Um alô aí para a nossa vereadora Vera Enfermeira, né, a Fazenda RR, o Regis, está nos emprestando aqui, né, o local para estar sendo possível fazer essa live aqui para vocês. É, o Márcio Lopes, contador, a Advocacia Basilato, doutor Lucas, o Otaviano Laio, nosso prefeito Tavinho, o nosso vice Gilberto Cunha, a JJ Construtora, também um alô para a nossa Casa Martins, Adelina Martins, o Juscelio Dornelas, o nosso secretário de esportes, o engenheiro Cássio e a Ananda, o Fernandão da Construtora, o Bar do Nenzim, o Cumpim Eletrônica, Pierre Mendes e a Advocacia do Dr. Denilson. E aí, meninos? É, lembrando mais uma vez aqui vocês que tem aqui o QR Code no lado esquerdo da tela para quem quiser estar fazendo doações para os organizadores dessa live. Tá tudo certo aí? Então vamos lá. Com vocês, Sandro. Esta canção eu quero oferecer para um amigo que eu tive a infelicidade de conhecê-lo por pouco tempo, que se chama Nilton Basilato. Ele já se foi, não se faz mais presente, mas deixou uma amizade tranquila, serena. E eu cantei essa música um dia ali na Baiuca, e ele ouviu e falou comigo depois: gostei da forma com que você cantou. Garota de Aluguel. Baby, dê-me seu dinheiro que eu quero viver. Dê-me seu relógio que eu quero saber. Quanto tempo falta para te esquecer? Quanto vale um homem para amar você? Minha profissão é suja e vulgar. Quero pagamento para me deitar. Juro de você estrangular meu riso. Pegue seu amor que dele não preciso. Nossa relação acaba assim, como um caramelo que chegasse ao fim, na boca vermelha de uma dama louca. Pague-me o dinheiro e vista a sua roupa, mas deixa a porta aberta quando for saindo. Você vai chorando e eu fico sorrindo. Conte pras amigas que tudo foi mal. Nada de preocupas e o marginal. Oh, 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 baby, baby. Baby, baby, baby. Whoa, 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 whoa.
Oh, Brasilzão apaixonado! Domingo à tarde, nada melhor do que ficar ouvindo uma live, né? Com as músicas maravilhosas. E é isso aí. Galera, Sandro, tá gostando, Sandro? Rapaz, como não se apaixonar, né? Sandro, deixa eu mandar aqui um abraço, meu amigo Walter Gumalina. Meu amigo Walter Gumalina deu uma força muito grande pra gente que tá realizando essa live. Meu amigo Playmar. Playmar é parceiro da gente. Aquele abraço, Playmar, que deve estar em casa ouvindo. Meu amigo Zé Geraldo, conhecido como Serra Pau, aquele abraço. E mandar um abraço também pro pessoal lá da... Pessoal que estudou comigo, que nós formamos em 2018, lá em Valadares, lá no Univale. Grande abraço, galera. Luciano e toda a galera. Ei, eu tenho saudade daquela turma, tá, Sandro? Faculdade foi muito boa. A faculdade sempre é bom. Gente, essa próxima música eu quero oferecer para um amigo recente que eu conheci lá em Barra de São Francisco, Zaire, com a sua linda esposa Catiária, e também para a sua filhinha Zairinha, da quem eu tenho no meu coração. Simbora! Eu vivo procurando tudo enquanto é lugar. Nos bares, nas igrejas, já tentei encontrar. No beco, nas esquinas, na lama e no pó. Até no bolso do meu paletó. Eu sei que essa coisa que eu tenho que achar, talvez tão perto que a mão não possa tocar. Quem sabe uma gilete e talvez no coração. Olhei até debaixo do meu colchão, oh yes. Oh baby, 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 eu preciso parar. Esta paranoia eu tenho que aliviar. Mas o que eu procuro você escondeu na barriga e não quer me entregar. Que diabo você quer mais de mim? E que triste sorte a mim, eu fui me apaixonar por alguém que tinha um brilho estranho no olhar. Caí na sua teia e serei a sua ceia. Um pacto com Satã ainda quero tentar, oh yes. Oh baby, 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 eu preciso parar. Essa paranoia eu tenho que aliviar. Mas o que eu procuro você escondeu na barriga e não quer me entregar. Que diabo você quer mais de mim? Oh, Mona! Mona, Mona Lisa, cê tá rindo de mim. Gaga, gargalhando seus caninos de marfim. Eu faço qualquer coisa, eu te dou tudo que eu tenho, a bruxa. Por um pedacinho da paz que um dia eu perdi. Oh baby, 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 eu preciso parar. Essa paranoia eu tenho que aliviar. Mas o que eu procuro você escondeu na barriga. Danadinha. Que diabo? E Mona, Mona Lisa, você tá rindo de mim. Gaga, gargalhando de marfim. É isso aí, galera. Que maravilha. Ô, Cleiton. Com certeza a gente tem... muita história junto, né, Sandro? Demais. De erros, de acerto, né? Mas faz parte. Muito mais erro do que acerto, né? É, mas aí a gente vai compensando no final. E quando... a gente vai aprendendo também com os erros, né? Você fica mais experiente. Normal. Isso aí. Sandro, pode mandar um abraço para mais alguém aqui? Ô, meu amigo, fique à vontade. É, eu quero mandar um abraço especial para minha amiga Jussara e para a doutora Sarinha também, que deve estar em casa ligadinho. Aquele abraço, Jussara! Bom,
Como é live, e live nos permite errar, eu gostaria de improvisar aqui. Isso não quero dizer e deixar claro que isso não foi ensaiado, nem combinado, mas eu tive dois momentos marcantes na minha vida. Foi no dia que meus dois filhos nasceram. Amo ambos iguais, mas esta eu quero dedicar à minha filha Maria Eduarda, minha piquititinha. Assim sobre você, infelizmente me deixei levar pela emoção de poder lhe falar. No dia em que você nasceu, vinda do amor de sua mãe e eu, um lindo presente que o Senhor nos deu, a realidade de um sonho meu. E quando você chorou, Deus me ensinou uma nova canção. Teus olhos num anjo pequeno ia se fazendo minha religião. E isso, filha, realmente não sai. Foi quando você me chamou pela primeira vez de pai. O 15 anos faz agora, é de alegria que meus olhos choram. Teu pequeno anjo que agora fascina, para mim vai ser sempre minha menina. O filho aonde você vai, pode não sobrar um lugar pro seu pai, mas tenha certeza que eu vou sempre estar perto de você aonde quer que vá. Aonde quer, filha, que eu vá. Obrigado pelo improviso, galera. Desculpa. Alguém também da qual eu quero homenagear nesse dia, que não se encontra mais presente, infelizmente, pessoa de coração puro, Valdeci da Floresta. Porque eu cantei essa música um dia em cima de um palco que era um caminhão de leite. Quando eu desci, ele falou comigo: cara, mandou bem. Acho que aí eu empolguei. Oh,
galera, muito obrigado a todos vocês que estão aí nos assistindo, está em casa aí nos assistindo, muito obrigado a todos pela presença, a todos que estão aí e todos vocês que nos ajudaram, hein? Queremos aí mandar um abraço, alô meu querido, meu amigo Alexandre, meu primo querido, aquele abraço, minha tia, todo mundo aí, alô Rio de Janeiro, a vocês que estão sempre nos recebendo, hein, né, Sandro? Aí no Rio, né? Nossa, o tio Jezinho. Estamos aí. Especial. Aquele abraço a todos, hein? Queria mandar um abraço também para minha família, meus tios, minhas tias, primas e primos, minha mãe, meus irmãos, aquele abraço. E um abraço especial para meu amigo Reginaldo e o amigo Nanado, que está cedendo a fazenda aqui com toda a boa vontade para a gente estar gravando essa live aqui, tá? Valeu, muito obrigado. Vocês moram no meu coração, tá, gente? Valeu! Esta música eu quero oferecer a meu irmão Fábio e a sua encantadora e linda esposa Luísa. Losing My Religion. Galera, a gente pede aí perdão
desculpa pelos os erros que acontecem, né? A gente sabe que tem uma banda tocando e todos me conhecem, sabem que minha profissão não é cantor, apesar de já ter cantado mal um dia, mas eu não sou cantor. Então eu vim aqui porque eu fui convidado para amigos que eu tenho. Amigos você carrega para eternidade. E eu tive, né, a felicidade de fazer uma amizade com o Plínio Diniz na quarta série. Isso é muito tempo. Bastante tempo. 1.000 anos atrás, né? Não, exatamente. Lá, era, é bastante, mas foi legal. E nesta época, estava aparecendo, pelo menos aqui para a gente e para o Brasil, RPM. E essa música me marcou, não só pela data em que eu tive a felicidade de conhecer você, meu brother, e posso chamá-lo de brother, mas também porque ela fez um grande sucesso. Tem certeza que você também lembra, né? Lógico, eu lembro. Essa música vai para o nosso amigo Playmar. Toda vez que essa música roda, eu lembro do nosso amigo Playmar. Alô, Luana, a próxima é com você, hein? Acabou aqui, é você, hein? Bora! 1, 2, 3 e... Olhar! 43. Au! O seu corpo é fruto proibido, é a chave de todos os pecados e da libido. E pro garoto introvertido como eu, é pura perdição. É o ladro negro, seu olhar é água turva de bebê. Se envenenar nas suas curvas, derrapar, sair da estrada, vou morrer no mar. No mar. Mais uma vez, pedimos perdão pelos erros, não tivemos tempo de ensaio, não tivemos como ensaiar, e o que eu fiz aqui, eu fiz de coração, espero que todos entendam e estejam gostando. Valeu, galera! Alô, Luana, agora é com você, minha amiga. Meu amigo, segura Alexandre, aí. Aquele abraço, valeu, muito obrigado. Segura aí, minha amiga Luana. Valeu, meninos. Foi um prazer. Sandro, gostei da sua camisa, hein? Bacana, curti.
Então vamos lá, gente, lembrando vocês que o QR Code para doação pelo PicPay tá aqui na tela. É só vocês apresentarem os leitores de QR Code aqui na tela e fazer qualquer tipo de doação, qualquer valor, para estar ajudando essa galera. E está sendo possível a gente realizar outras lives como essa. Ok? A gente vai agora agradecer os nossos patrocinadores. Vamos lá. Um abraço e a nossa gratidão para Cerro Verde Florestal, Consultório Odontológico do Dr. Marcílio, o Pit Stop em Central de Minas, a Casa do Produtor José Luiz, a Angelita Basilato, o Pleimar Pereira Pinto, Tiaguinho Souza, Ferreira Construção, Posto Central, o Adão, nosso secretário de obras, a Eletrozema em Central de Minas, a Daniele, nossa secretária de saúde, Ultragás, o Inovar, a Fran Alves Fotografia, que está fazendo aqui a cobertura dessa live, a galera do Caixaneiros 2020, um abraço, a Companhia do Cheiro, Mantena e Barra de São Francisco, o Tiago Gonçalves, Daniela Locutora, Renato Alves, o Timão, um alô para Boniek Barreto, Leilomar, o alemão, Tassiano Tatá, Edmilson Romarinho, a nossa vereadora Vera Enfermeira. Agradecer mais uma vez ao Regis por estar deixando a gente fazer a live aqui, né? Ter cedido o espaço para a gente. O vereador Cuquinha, Márcio Lopes Contador, a Advocacia Basilato, doutor Lucas. Um abraço para o Taviano Laia, o nosso prefeito Tavinho, o nosso vice Gilberto Cunha, a JJ Construtora, Casa Martins, Adelina Martins, Juscelio Dornelas, nosso secretário de esportes, e o engenheiro Cássio, o Fernandão da Construtora, o Bar do Nenzin, Cupim Eletrônica, Pierre Mendes e a advocacia do Dr. Denilson. Tudo certo aí? Tudo certo, Luana. Ah, então vamos lá. Bem, hein? Pra tá... nossa pro... Oi. Você está brilhantando a nossa live, tá bom? Ah, obrigada. Então vamos lá para nossa próxima atração com vocês, Zé Carlos. Valeu, gente. Boa noite pra vocês. Vou mandar essa música pro meu amigo Ronaldo, que gosta, dizer que gosta demais dessa música. Aí, Ronaldo! Quero seu amor agora, não há saudade depois. Seus caminhos pela vida fora, antes que o fim fale de nós dois. Quero minha companhia, caminhando em outras direções. É certo que um certo dia a vida nos separe em alguma estação. Flores em vida, seu sorriso em mim iluminar. As lágrimas de despedida, não estarei por perto pra enxugar.
amor. Valeu, valeu, gente, valeu. Meu amigo Zé Carlos mandou bem pra caramba, rapaz. É isso aí, meu amigo. Obrigado, irmão, valeu. Sabe que é uma satisfação imensa ter você comigo aqui, né? Com a gente, né? Sim, é isso aí, meu amigo, tamo junto. Queria pedir nosso amigo Ricardinho pra mandar umas geladas pra nós aqui. Você aceita uma, né, Zé Carlos? Oh, com certeza. Manda aí, Ricardinho. Por favor, Ricardinho. Tá vindo. Aê. Opa, esse Ricardinho é massa pra caramba, rapaz. É isso aí, né, Zé Carlos? É isso aí. Tem que hidratar a garganta, né, Zé Carlos? Não aguenta, né? É isso aí, não aguenta, não. Tem que beber uma coisinha. E nós trabalhamos muito hoje, né, Zé Carlos? Oh. Trabalhamos pra caramba. Maravilha, bicho, muito bom. E ficando bom, né, Cleito? Tá ficando bom, graças a Deus, né? Zé Carlos, essa agora é apaixonada, hein? Essa é apaixonada. Quem é apaixonada aí, gente? Ajuda a cantar. Rapaz, a mulher tem que pensar muito antes de largar o homem, que depois ela quer voltar, né? Aí fica complicado. Tá lascado, viu? Pois é, ué. Você, e via você, amava você, era só você e eu. O nosso amor particular, nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou, o sonho acabou, você me deixou. Não sabe quanto eu chorei, agora que eu superei. Aí me liga e me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de meu amor.
você não desiste. Quer saber aonde eu tô? Quer saber onde eu tô? Ainda tô aí. Tô nessa dose que cê tá bebendo. Tô nessa foto que você tá vendo. Sou a ferida que não cicatriza. Ai, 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 ai. Ainda tô aí. Tô nessa moda que cê tá ouvindo. Tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida. Você era feliz e não sabia. Pensava em você, vivia você. Amava você, era só você e eu. O nosso amor particular. Nosso jeito de amar. O tempo passou, o mundo girou. O sonho acabou, você me deixou. Não sabe quanto eu chorei. Agora que eu superei. Aí me ligue, me pergunta como eu tô. Aí insiste em me chamar de amor. Cê não desiste, quer saber aonde eu tô. Quer saber onde eu tô. Ainda tô aí. Tô nessa dose que cê tá bebendo. Tô nessa foto que você tá vendo. Sou a ferida que não cicatriza. Ai, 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 ai. Ainda tô aí. Tô nessa moda que cê tá ouvindo. Tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida. Ai, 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 ai. Ainda tô aí. Tô nessa dose que cê nessa foto que você tá vendo. Sou a ferida que não cicatriza. Ainda tô aí. Tô nessa moda que cê tá ouvindo. Tô na saudade que cê tá sentindo. Você perdeu o amor da sua vida. Ou será feliz e não sabia. Coisa boa, viu? Coisa maravilhosa, com a cervejinha melhor ainda, né? Vou fazer a estrela cadente, né, Zé Carlos? Vamos lá, estrela cadente. É isso aí. Um sonho de amor. Um sonho de amor, né? Nós estamos dando o nome da música aqui, tamo, né? Aqui. Porra. Caralho. Ah! Chama no corpo.
Brasilzão chonado, o Brasil é cheio de diversidade, né? Aqui a gente tocou de tudo aqui hoje já, hein, gente? Já tocou forró, só falta tocar ópera agora. Mas vai vir um cantor de ópera, mais tarde. Vai tocar ópera também que a galera aqui vai cantar. O italiano tá vindo aqui pra cantar ópera pra nós, tá bom? Mentira, tá, gente? Brincadeira. Mas é bacana reunir o pessoal e fazer uma live, já que não tá podendo ter festa, né, aglomeração. A gente vai se virando do jeito que pode, né, gente? Manda um abraço lá pra galera que lá dos Estados Unidos está assistindo, a galera também lá da Europa, na Espanha, Portugal, aquele abraço, muito obrigado. Meu amigo Geraldo lá de Patinga, meu amigo Eric, meu amigo Demetrius está lá também. Aquele abraço, de coração, valeu. Deixa eu beber mais um aqui pra gente puxar a próxima, Zé Carlos. Essa agora eu vou receber meus amigos aí, o Tavinho, o Cássio, o Tim, Kevão, Adão, valeu, gente. Quando a paixão não dá certo, eu não me permito chorar. Adianta. E recomeço do nada, sem reclamar. O meu coração pirata toma tudo pela frente, mas a alma adivinha o preço que cobram da gente. Como eu quero, estou sempre com a razão. Eu jamais me desespero. Sou dono do meu coração. Ah, espelho me disse: você não mudou. Sou amante do sucesso. Pelo mando e nunca peço. Eu não confesso.
sou dono do meu coração. O espelho me disse: você não mudou, você não mudou, não mudou. Cara, não é que o bichinho tinha trampa ainda dessa música daquela época, né? Daquela época, roupa nova. Pois né? É, rapaz, aí o cara veio e gravou agora, ficou gravou, bacana. Marcou o negócio, né? Ficou bacana. É isso aí. Ô, Zé Carla, a próxima canção aí também é das antigas, né? Essa é das antigas, agora é das antigas. Vamos fazer um né? Poporri aí, né, de... das modas boas aí, moda né? Moda boa, tem o tecladista ali, né? Fera no negócio. É fera, ali conhece. Demais, velho. Conhece ali. Vamos lá. Eu bebi demais e não consigo me lembrar.
te quer. Qual é o nome daquela mulher? A flor da noite da boate azul. Da noite, está agonizando no clarão da aurora. Os integrantes da vida noturna se foram dormir. E a cama da noite, que estava comigo, também foi embora. Fecharam-se as portas, sozinho de novo, tive que sair. Sair de que jeito, se nem sei o rumo, para onde vou? Muito vagamente me lembro que estou em uma boate aqui na zona sul. Eu bebi demais e não consigo me lembrar sequer qual é o nome daquela mulher, a flor da noite da boate azul. Valeu, gente, valeu. Agora... Meu amigo Zé Carlos, aquele abraço, muito obrigado. O Cleito, muito obrigado. Obrigado pela participação. Obrigado, o Prínio, valeu, muito obrigado. Viu? Valeu, Frank, valeu, Helder. Valeu, meu brother. Valeu, gente. Minha amiga Luana, pode ficar à vontade agora, tá? Valeu, Zé Carlos. Tem, olha lá, valeu, Luana. Ah, valeu. Oh, eu esqueci de falar, hein? Foi o Zé Carlos, o Alisson e o Helder que fizeram essa participação aí com a gente, tá? Então vamos lá. Quero lembrar vocês que tá aqui na tela o QR Code para fazer doações para a galera que tá organizando aqui essa live. Então vocês podem abrir aí o leitor de QR Code e fazer a doação de qualquer valor aí para tá ajudando essa galera. E tá sendo possível, né, a gente realizar outras lives como essa. Então vamos lá aos nossos patrocinadores, a nossa gratidão, né? Graças a eles está sendo possível tudo isso aqui. Então vamos lá mandar um alô para eles. O Renato Alves, o Timão, Boniek Barreto, o Leilão Mar, o Alemão, o Tassiano, o Tatá, o Edmilson, Romarinho, a nossa Vera Enfermeira, a Fazenda RR Regis, o vereador Cuquinha, Márcio Lopes, contador, a Advocacia Basilato, doutor Lucas, Otaviano Laia, o nosso prefeito Tavinho, o nosso vice Gilberto Cunha, a JJ Construtora, a Casa Martins, Delina Martins, um alô aí, Juscelio Dornelas, o nosso secretário de esportes, o engenheiro Cássia, o engenheiro Cássio e o alô Ananda Dornelas, Fernandão Construtora, Bardo Neizin, Cupim Eletrônica, Pierre Mendes, Advocacia Dr. Denilson, Cerro Verde Florestal, o consultório odontológico do Dr. Marcílio, Pit Stop Central de Minas, a Casa do Produtor, um alô ao nosso José Luiz, Angelita Basilato, Fleimar Pereira Pinto, o Tiaguinho Souza, Ferreira Construção, Posto Central, o Adão, nosso secretário de obras, um alô à Eletrozema, em Central de Minas, a Daniele, nossa secretária de saúde, Ultragás, o Inovar, Fran Alves, fotografia, que está aqui cobrindo essa live. Os Caixaneiros, né? A galera do Caixaneiros 2020. A Companhia do Cheiro, Mantene Barra de São Francisco.
Tiago Gonçalves e a Daniela Locutora. Ô, Daniela. Alô, Luana, muito obrigado a você por estar nos ajudando aí a fazer essa live maravilhosa. E a todos vocês que estão em casa aí nos assistindo. Alô, galera dos Estados Unidos. Alô, meu amigo. Que fase do Ney, hein? Alô, Ney. Alô, Marquinhos. A todos vocês aí, de meu amigo de Milcinho. A todos vocês que nos ajudaram aqui. A meu amigo Alemão. Nosso amigo Tiaguinho. Alô, Raimson. Estamos aqui sempre te acompanhando. E também a nossa amiga Janine. Ô, Janine. Estamos aqui de olho em você, hein? Manda aí, nós estamos aqui te ajudando, hein? Agora com você, ó, meu amigo Márcio. Bom, hein? É o seguinte, eu queria mandar também aqui um abraço pro meu amigo Tatu, também lá dos Estados Unidos, sempre acompanha as lives que a gente faz. E um grande abraço também pro meu amigo Valmir, que todo ano faz a festa do Caixaneiro, que a Luana acabou de falar ali, que é uma festa muito bacana, é uma festa beneficente. E vamos ver se esse ano vai dar pra gente fazer o Caixaneiro 2020, né? Tomara que dê tudo certo para a gente fazer ainda esse ano. Vamos torcer para isso, né? Oi, ei. Alô, Luana. Hoje eu vou representar aqui. Apresenta o nosso amigo aí para você. Apresenta o nosso amigo agora aí. Valeu. É. Com vocês, Márcio Lopes. Boa noite. Hoje eu vou representar aqui três nordestinos, hein? O Mineiro representando o Nordeste hoje, hein? Primeira canção, Certo Maluco, beleza, hein? Quando o navio finalmente alcança a terra e o mastro da nossa bandeira se enterrar no chão, eu vou poder pegar em sua mão, falar de coisas que não disse ainda não, coisas do coração, oh, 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 coisas do coração. Quando a gente se tornar rima perfeita e assim virarmos de repente uma palavra só, igual o nó que nunca se desfaz, famintos um do outro como canibais, paixão e nada mais, oh, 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 paixão e nada mais. Somos a resposta exata do que a gente perguntou, entregues num abraço que sufoca o próprio amor. Cada um de nós é o resultado da união de duas mãos coladas numa mesma oração. Coisas do coração, oh, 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 coisas do coração. Diga lá, lá. Igual o nó que nunca se desfaz, exata do que a gente perguntou, entregues num abraço que sufoca o próprio amor. Cada um de nós é o resultado da união de duas mãos coladas numa mesma oração. Coisa do coração, oh, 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 coisa do coração, oh, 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 oh. Coisa do coração, oh, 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 coisa do coração. Eu vou mandar um abraço pro meu tio lá em São Paulo, tio Vavá. Um abração pra você, meu tio. Mandar um abraço também pro Regis, o Neném Gomalina e o Nanado, Lucas Basilato. Obrigado vocês, valeu. Marcinho, a turma do Ponte Bar aí, ó. E a turma do Ponte Bar também, e o Elton. A galera tá bom, Elton?
Aquele abraço pra você. Vamos passar lá no ponte de bar depois pra gente tomar. Todo mundo nervoso aí. Vamos passar lá no ponte depois e tomar aquela gelada. Valeu, Elton. Vamos lá, hein? Bora. É isso aí, prepara lá. Vou mandar uma aula também. Não, pera aí, velho. Vou mandar também um abraço pra um amigo especial, Dr. Alberto, que ele falou pra mim o seguinte: Marcinho, toda vez que você canta uma música, você me empolga, eu choro. Alberto, essa vai pra você, meu amigo. Acho que ele vai chorar também, hein? Vamos lá, vamos ver. Amigo, eu me desesperava. Sim, que assim, falando bem, sabe que esse desespero é moda em 76. Mas ando mesmo descontente, desesperadamente eu grito em português. Mas ando mesmo descontente, desesperadamente. Deste destino, o tango argentino me vai bem melhor que o blues. Sei que assim, falando bem, sabe que esse desespero é moda em 76. Eu quero é que esse canto torto, feito faca, corte a carne de você. Eu quero é que esse canto torto, feito faca, corte a carne de você. Sim, quero mandar um abraço também para uma pessoa lá de São Paulo, meu amigo Eduardo, deve estar ouvindo a gente também. Aquele abraço, Eduardo, valeu. O Leandro também, que está lá em São Paulo, amigo nosso. Alô, Márcio. Abraço, Leandro. O Leandro é enjoado, mas é nosso amigo, né? É nosso amigo, é gente boa. Ô, Márcio, queria mandar um abraço demais, gente. Para o nosso amigo lá do Espírito Santo. Alô, Israel. Alô, Samira. Você que está acompanhando nós aí, muito obrigado. Manda um abraço para o meu amigo Tio Kennedy. Alô, o que é? Essa música é especial pra você, hein? Meu amigo Cássio Engenheiro, aquele abraço. Muito obrigado, meu amigo. Um abraço também pro Zário, lá de Barra de São Francisco. Tá bem? Um abração. Manda abraço pro moleque também, o Caio. O Caio, filho do Peroba, que deve estar ouvindo a live também. Ele mandou um like aqui agora. Ê, moleque, gente. Música.
domingo azul. Azul era dela e lindo era dela da tarde. Meus olhos azuis como a tarde de domingo azul. Mota no meio da tarde de um domingo azul. Azul era bela e lindo era bela da tarde. Meus olhos azuis como a tarde de domingo azul. A pele deixou. Obrigado, Plínio. Obrigado, Cleito. Essa live maravilhosa dos amigos aqui de Central de Minas. Valeu. Obrigado a todos vocês. Obrigado, Fabrício. A gente te agradece, meu amigo. Valeu, gente. Até a próxima live. Valeu. Tchau, tchau. Quero agradecer a todos vocês que estão aí nos ajudando a fazer essa live maravilhosa. Alô, minha amiga Luana. Cadê você, Luana? Cadê você, Luana? Plínio. Já chegou. Cheguei. Quanto tempo eu não te vejo, Luana. Isso aí. Gente, muito obrigado a vocês por estar aí nos assistindo, por estar nos acompanhando. Parou. É isso aí. Obrigada, aí. Meninos. Muito obrigado a todos. Alô, Luana. Oi. É com você. Tô aqui. Então é isso, gente. Obrigada, meninos. Bacana. A gente vai lembrar aqui, a galera que quiser doar, que puder doar, o nosso código, QR Code aqui do PicPay. Você pode doar qualquer valor e vai estar contribuindo para a gente continuar fazendo lives como essa, a galera que está organizando aqui continuar fazendo. Ok? Então vamos lá. O nosso agradecimento a todos os patrocinadores, né, que são uma parte muito importante e responsável para a gente estar fazendo essa live aqui hoje, está sendo possível isso aqui para a gente. Então, vamos lá. Um alô para Renato Alves, o Timão, Bonieque Barreto, o Leilomar, o Alemão, Tassiano, Tatá, Edmilson, Romarinho, a nossa vereadora, Vera Enfermeira, a Fazenda RR, o Regis, quem está cedendo aqui para a gente o local para estar fazendo essa live. Nosso vereador Cuquinha, o Márcio Lopes, o contador. A Advocacia Basilato, o Dr. Lucas. O Otaviano Laia, nosso prefeito, Tavinho, muito obrigada. Nosso vice-prefeito, Gilberto Cunha. JJ Construtora.
Casa Martins, Delina Martins, Juscelio Dornelas, nosso secretário de esporte, o engenheiro Cássia Ananda Dornelas, Fernandão Construtora, Bardo Nezin, Cupim Eletrônica, Pierre Mendes, Advocacia Dr. Denilson. Quero deixar um alô aqui também para o meu tio, Valtair da Ambulância, Cerro Verde Florestal, Consultório Odontológico do Dr. Marcílio, Pit Stop em Central de Minas, a Casa do Produtor, um alô José Luiz, Angelita Basilato, Fleimar Pereira Pinto, o vereador Tiaguinho Souza, Ferreira Construção, Posto Central, Adão, secretário de obras, Eletrozema em Central de Minas, a Daniele, nossa secretária de saúde, Ultragás, Inovar, a Fran Alves, fotografia, a galera do Caixaneiros 2020, alô, a companhia do Cheiro, Mantena em Barra de São Francisco, ao Tiago Gonçalves e a Daniela Locutora. Tudo certo aí? Tudo certinho, Luana. Já nasci preparado. Então vamos lá. Com Oi, vocês, João Vitor. Oi, é uma grande honra tocar com esse cara aqui. Esse cara é filho do Zé Maria, porra. Ei, caramba, aquele abraço, meu amigo. Zé Maria, brother. Vamos lá, né? Segura com Malina, meu amigo Serrapão. Oh, dá um like aí, porra. Meu amigo Sandro do Bloco, aquele abraço. Bota pra fuder, porra. Mama, take this bed off of me. I can't use them anymore. It's getting dark, too dark to see. Feel knock, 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 you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door. Knock, knock, you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door. Com vocês, Mr. João Vitor. Guns in the ground, I can't shoot them anymore. That long black cloud is coming down. Feel knock, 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 you are a heaven's door. Knock, you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door. Knock, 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 you are a heaven's door.
war or heaven's the war. Knock, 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 war or heaven's the war. Knock, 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 you are a heaven's door. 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 Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Guns N' Roses deixou lembrança, né? Mas essa letra do Mr. Bob Dylan é o cara, né? Era o cara. É, né, que tá vivo até hoje. Ricardinho, minha cerveja até agora nada. Meu Deus, mas tá bom, tá chegando. Oh, meu Deus, obrigado. Ricardinho é o cara também, bicho. Ei, Ricardinho. É isso aí. Desculpa aí, meu brother. Meu amigo Helder mandou bem pra caramba aí também, tá? Brigadão. Alô, Brenner, meu parceiro, meu primo. Tamo junto, mano. Eu, você e o Juninho, parceiros. Essa próxima canção eu quero oferecer para um amigo muito especial, meu amigo Paulo Lobach, tá lá em Governador Valadares, e aproveitar e mandar também um abraço para toda a galera lá de Governador Valadares, que tá assistindo a gente, aquele abraço, tá bom? Se eu errar, vocês me perdoam. Saudoso Renato Russo, Legião Urbana é uma religião, gente, que a gente tem que seguir, todo mundo tem que ouvir Legião Urbana um dia, tá bom? Vamos lá então, vamos lá. Todos os dias quando acordo, não tenho mais o tempo que passou, mas tenho muito tempo. Temos todo o tempo do mundo, todos os dias antes de dormir. Lembro, esqueço como foi o dia. Sempre em frente. Teus olhos castanhos, então me abraça forte, me diz mais uma vez que já estamos distantes de tudo, temos nosso próprio escondeu.
Legião Urbana realmente é foda, né, rapaz? Pra quem curte Raimundo, aí a gente vai fazer uma versão aqui da música dele. Tá bom? Ficou bem legal. Vamos ver o que, que vai acontecer, né? Depois que a gente toma um, a gente não sabe de mais nada. Não respondemos. Meu amigo João Vitor, Mr. João Vitor. Ei, Gumalina! Passasse a barreira das AM e FM dos elevador. Aí sim, dá um selinho e mostra o seio que é de sol. Quando eu te vi, o meu calção se abriu, caiu uma lágrima. E o mundo se for dos dois, então é namoro. Meu cabelo é ruim, mas minha perna é de lim. Você seu salgadinho, você vai gostar de no seu radinho. Meu amigo João Vitor, queria agradecer pela sua presença, meu brother. Chega pra cá pra câmera te pegar direitinho aqui. Vem cá. Meu amigo João Vitor é um guitarrista nato. Tem 2 anos só que toca. Daqui 2 anos ele vai estar igual o Slash. Segura, Slash, que o João Vitor tá chegando, hein, porra. Valeu, meu amigo João Vitor, obrigado. Esse menino... tem futuro. Ele é fenomenal. É, ele é fenomenal. É isso aí. Obrigado, João Vitor. Ô, João. Aquele abraço. Continua, meu brother. Meu amigo Alisson, muito obrigado. Continua segurando essa... Meu amigo Helder, aquele abraço, valeu. Grandes músicos. Aqui em Central de Minas é assim, né, gente? Não tem músico de profissão. A gente sempre faz uma outra coisa e é música só pro hobby. Então a gente tá fazendo... Isso aqui é diversão. Espero que o pessoal em casa entenda que não tem nada sério aqui, né?
Quando a música sai legal, é bom, né? É gratificante. Meu amigo Fabrício. Meu amigo Fabrício é o rei do computador. Se demorasse mais 2 dias para nascer, nasceria um hacker. Ô, Cleiton. Mas ele gosta de música também, aí tá dando um apoio pra gente aqui. Muito obrigado, tá, Fabrício? E gostaria de agradecer a todos vocês que estão em casa aí, nos assistindo, nos acompanhando em casa aí pelo YouTube. Muito obrigado a você que tá aí. Se você quiser fazer uma doação aí pelo PicPay, tá na tela aí, querendo nos ajudar aí a... Estamos sempre... Alô, Helder, aquele abraço a todos, aos nossos patrocinadores, que ao apoiador isso, pela live aí. Alô, Leão. Ô, Leão, o esquema aqui tem hora que vai e vem, hein? Tá aquele trem. Ô, Leão, vambora, hein? Leão, aquele abraço, tá? O Leão é profissional demais da conta. O Leão deve estar passando raiva demais com nós aqui, ó. Vambora. Dias atrás, vamos lá? 2, 3 e... Alô, velho, mergulho. Thank you.
Queria mandar um abraço especial pro meu amigo Obed, lá da Bax Sorveteria. Meu amigo Obed, grande amigo meu, aquele abraço. Pra toda a família Lobac também, né? Oi, oi. Ô, Cleiton. Fala, meu amigo. Mandar um abraço aí pro nosso amigo do... O povo que tá na América. Alô. Minha amiga Francela, que tá tirando as fotos aqui também. Ô, na live. Ô, Francela. Ô, Francélia, aquele abraço, muito obrigado. Muito obrigado a você aí. Muito obrigado, Francélia. Queremos agradecer aos nossos amigos que estão nos Estados Unidos aí, a todos vocês. A lá, galera do Grupo VIP. Grupo VIP, Trau de Minas. Ricardinho, se tiver uma bebida aquela aí que... turma ali, ó. Se tiver uma bebida que desenrola a língua, traz pro Plínio, que tá com a língua enrolada. Não, ô Cleito, aquela turma lá do Grupo VIPs. Opa, isso tá aí, ué. Sempre nos ajudando lá, ó. Grupo VIPs, né? Isso aí, é o Grupo bacana. VIPs Central de Minas. É isso aí, ué. Que tá ali, o Marquinho, o Elton, tá lá o Leilomar, todo mundo lá. É isso aí. Meu amigo Ney, que fase do Ney. Meu amigo Adão, o grande secretário todo de mundo. Obras também de Central de Minas, aquele abraço. E a galera Central de Minas, vambora, hein? Meu amigo Gilmar Camilo também, lá dos Estados Unidos, muito obrigado pela sua participação, pela sua audiência, Marquinhos. Thiaguinho e tá meu amigo Raimson. Tá lá em Massachusetts. Alô, Ragner. Ô, Ragner, o seu Corinthians tá muito ruim, bicho. Puta merda. Vambora. 2, 3. Te escuto mais, você não me leva a nada. Em medo, eu não te escuto mais, você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. O Obed ama essa música. Segura, Obed. Alô, doutor William. Aquele abraço. Segura aí. Olha a abobrinha, Obed. Até agora não virou carrinha não, Ida. Ei, dor, eu não te escuto mais, você não me leva a nada. Ô, Brenner. Ei, medo, eu não te escuto mais, você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tenha sol, é pra lá que eu vou. Oh, thank you.
Ô Cleiton, fala comigo, meu amigo. Acabamos aqui, nosso amigo Fabinho do Vozeirão. Ô Fabinho, tá preparado já? Preparou a garganta? Ó, não esqueça do nosso amigo Sebastião Santana, hein? Toma um cunhaque de alcatrão, Fabinho, pra você cantar legal. Cunhaque de alcatrão. Prepara a garganta aí, hein? Daqui a pouco é você, hein? Aquele abraço. Meu amigo Valmir pediu pra cantar música pra ele, filho. Eu vou cantar um pedacinho aqui. Só que eu no violão. Não pode deixar passar em branco, né? Uma música de Raul Seixas. É uma música que ele gosta pra caramba. E eu apresentei essa música pra ele. E ele colocou ela lá na palestra dele. Ele faz uma palestra muito bacana. Ele colocou essa música no projeto da palestra dele, tá bom? Vamos fazer aqui, rapidinho. Vamos tomar só um minutinho aqui da banda aqui, tá bom? Nunca se vence uma guerra lutando sozinho. Você sabe que a gente precisa entrar em contato. Com toda essa força contida que vive guardada. O eco de suas palavras não repercute em nada. É sempre mais fácil achar que a culpa é do outro. Evita um aperto de mão de um possível aliado. Convence as paredes do quarto e dorme tranquilo, é. Sabendo no fundo do peito que não era nada daquilo. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, eu sei que você pode mais, muito mais. Coragem, coragem, se o que você quer é aquilo que pensa e faz. Coragem, coragem, eu sei que você pode mais. Valeu, Raulzito! Aquele abraço, Valmir! Seu nome não me abandone jamais.
Rihanna, o ícone da música popular brasileira. Alô, Frank. O Liel deve estar desesperado com nós. Ô, Cleiton. Para colocar esse som audível, deve dar muito trabalho, gente, pelo amor de Deus, mas tá bom. Ô, Cleiton, eu tenho uns amigos aqui. Fala comigo. Na parte da guitarra. Nosso amigo Franklin, na parte direita aqui. É isso aí, meu amigo. Nosso amigo Fabrício. E outra coisa, hein? São aí, primos, né? Você sabe que são primos, né? São primos, beleza. Isso aí, ó. Só que o Franklin é muito apaixonado. Ô, dor de cabeça. Aproveitar, passando, isso aí. Aproveitar e mandar um abraço pra família Macionel. Tudo gente boa. Conheço desde criança. Desde criança. É isso. Alô, aí. Galera. Sou um menino ainda, né? Mas conheço ele faz um tempinho. Queremos agradecer a todos que estão aí nos acompanhando aí pelo YouTube, nos acompanhando, nos ajudando e agradecendo a todos vocês, hein? Alô, Cleiton, bora! Vambora fazer. Essa canção vai pro meu amigo Dr. Marcílio, se estiver presente na casa dele ouvindo agora. Oferecer pra ele. Dr. Marcílio, aquele abraço. Bora! Um, dois, três. Someone told me long ago that it's calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say
Galera, chegou a hora da saideira. Nossa, né? Alô? Saideira nossa. Alô, Luana? A gente vai tocar uma música aqui que meio que no improviso. Ô, Luana, tá preparada aí, Luana? Mas seja o que Deus quiser, né? Luana, pode preparar. Vou você abrilhantar nessa festa mais uma vez. Alô, Fabi, agora eu vou com você, hein? Prepara a garganta. Cadê a mamãe? Eu não vi mamãe, Fabi. Você sem uma mãe? Sozinho? Plínio, eu queria mandar um abraço pro meu amigo Reginaldo. Meu amigo Reginaldo da padaria, né? É conhecido como Reginaldo da padaria. Meu grande amigo Reginaldo, aquele abraço. Valeu. Meu amigo Tuga tá em casa ouvindo também, aquele abraço. Muito obrigado, meu amigo. Dá um like lá, hein? Não, dá um like na hora aí, agora, instantâneo. Ô, Cleiton. Alô, meu querido. Aquele abraço, meu querido. Ô, querido, eu tô te esperando. Eu te esperei aqui e você não vem. Quem sabe na próxima você vem, hein? Beleza? Bora. Vamos pra saideira então, Plínio. Bora. Depois eu vou passar um solvente aí pra desenrolar essa língua sua. Tá meio embolado, hein? Não, rapaz. Tá bom, tá, mas beleza. Tá tranquilo, mas tá legal, bora, tá legal. Bora. Rapaz, deixa eu sair aqui. Precisa sair. Alô, melhor aqui William. Na foto. Vou redar pra cá. O Abed tá. Olha, no lugar fenomenal. Vou redar, hein? Pra cá tá, aqui, ó. O Abed tá no pra você ficar. Filé. Precisa sair agora, hein? Você gosta de Raimundos? Vamos fazer Raimundos com a saideira. O Abed tá no lugar bom, filé. Ó, pra você ver, ó. Alô, bonito. Aquele abraço, bonito. Ano que vem eu tô agarrado, hein? Toquei nela sem querer, ela gritou: quem você pensa que eu sou? Seus instintos, girl, vai ser legal. E menina,
também, hein? Alô, Luana, com você? Segura, Luana. E Plínio, valeu, meninos. A gente quer aqui agora aproveitar a oportunidade para agradecer toda a galera que acompanhou a gente até aqui, que assistiu a nossa live, que esteve com a gente, que interagiu. Muito obrigada. Muito obrigada a todos os patrocinadores que fizeram, né? São grandes responsáveis por isso aqui estar acontecendo. Então, a gente quer deixar aqui nosso agradecimento e a nossa gratidão. Então, é isso, galera. Até a próxima live. A gente quer agradecer a galera que contribuiu, né? Que doou pra gente através do PicPay. Muito obrigada. E até a próxima. Vai ter mais? Quem, gente? Como assim? Não tá aqui pra mim. Ah, o Fabinho vem aí. Vocês estão preparados? É. Então, vamos lá. Enquanto eles estão se organizando ali, a gente vai agradecer mais uma vez a todos os nossos patrocinadores, ao Regis por ter cedido esse local aqui pra gente, né? Com grande, assim, alegria. E a gente vai agradecer aqui, vamos falar os nossos patrocinadores. Renato Alves, o Timão, Boniek Barreto, Leilão Mar, Alemão, o Tassiano Tatá, o Edmilson, Romarinho, a nossa vereadora Vera Enfermeira. Vereador Cuquinha, Márcio Lopes, contador, Advocacia Basilato, Dr. Lucas, nosso prefeito Tavinho, vice Gilberto Cunha, JJ Construtora, Casa Martins, Delina Martins, Juscelio Donelas, o nosso secretário de esportes. Grande abraço para o engenheiro Cássio e Ananda Dornelas. Fernandão Construtora, Bardo Nenzin, Cupim Eletrônica, Pierre Mendes. Advocacia do Dr. Denilson, Cerro Verde Florestal, consultora odontológico do Dr. Marcílio, Pit Stop Central de Minas, casa do produtor José Luiz, Angelita Basilato, Pleimar Pereira Pinto, Tiaguinho Souza, Ferreira Construção, o Posto Central, Adão, secretário de obras, a Eletrozeme Central de Minas, a Daniele, nossa secretária de saúde, Ultragás, Inovar, a Fran Alves Fotografia, que está cobrindo aqui o evento para a gente, muito obrigada. Um alô aí para os Caixaneiros 2020, Companhia do Cheiro, Thiago Gonçalves e Daniela Locutora. Tudo certo aí? Tudo certinho, tudo certinho. Tô com vocês. Ei, hey, Baltimore! Queria dar uma boa noite a cada um de vocês, nesse domingo de tarde apaixonado. Valeu! Segura com o Fabinho no forró, aí. Bora que é sucesso, papai! Por favor, não deixa. E fica junto que contigo me amago. E com seu cheiro, teu sabor me atrai. E só não é bom quando você diz que vai embora. E fica amor, por favor, para. E fica junto que contigo me amago. E com seu cheiro, teu sabor, minha na. E só não é bom quando você diz que vai embora. Vem, Timão! Simona, que é sucesso pra trás! E balancei, balancei. Oh! Sucesso! Comigo, amor é meu. E te pegar, se abraçar, te cheio de ver. Só não é bom quando você.
você diz. Eu quero ver todo mundo assim, ó. E fica, amor, por favor, não desfaz. E fica junto e contigo me amargo. E com seu cheiro, teu sabor me atrás. E só não é bom quando você diz que vai embora. Fica, amor, senhor. Dono forró. Ciúme é sucesso, babá. Meu maestro é do nosso pecado. Passar aqui para agradecer mais uma vez, né? Para agradecer nessa tarde de domingo,
Chonara demais, passou aqui grandes feras. Amigo Cleiton, Franklin, Fabrício, Plínio Diniz, Genaí Silva, Gustavo Vozeirão, meu amigo Massim, também. Gente, passou aqui cada pessoa apaixonada. Show de bola, mora no meu coração. Gente, finalizando aqui com o Fabinho Forró, desculpa aí pela, né, Wilder? Eu improviso, mas vai dar certinho pra nós hoje, viu? Pensa num cabra bom tá aqui, tá? Vambora que é sucesso, patrão! Mais
Fabinho do Forró. Gente, no improviso, Fabinho do Forró tá fazendo para vocês aqui hoje. Já passou grande banda aqui nesse palco hoje. E hoje eu tô fazendo aqui a sequência saideira, né, meu negão? É, rapaz, é bom demais. Sonorização show de bola, meu amigo Liel. Da Web TV, meu amigo Frank Lane. Gente, show de bola, viu? Vamos lá, que é sucesso, patrão. Vamos lançar! Meu coração olhando. Meu coração.
galerinha linda, queria agradecer a cada um de vocês pela live, vocês que visualizou, vocês que curtiu aí a nossa live, obrigado, um abraço especial da nossa live aqui, Fabinho Forró Especial, um abraço para cada um de vocês, tchau, obrigado!